Anteontem, mais uma vez, o STJ anulou as provas da prisão que eles fizeram. As provas onde que eles tinham ali, aquele criminoso na bolsa, cocaína, maconha e outras drogas, e ao conduzir a delegacia, o STJ se pronunciou e disse assim, ó, solta ele, criminoso ele não é, porque o guarda municipal não pode pegar em flagrante na rua, eles são patrimoniais, olha a confusão, presidente, ele, olha a confusão oriundo de uma constituição errônea, presidente, sabe por que isso? Porque quando o STJ olhou para a Constituição Federal, ela disse assim, ah, o guarda é só patrimonial, não tem que estar na rua, não tem que ter viatura, não tem que ter patrulha de ronda escolar. É por isso que nós temos que correr, presidente, com essa PEC da Polícia Municipal. É uma PEC que não vai dar para eles plano de carreira, salário, escala humana. Vai dar para eles condições jurídicas de continuar atuando.